Tudo bem com vocês? Hoje eu quero mostrar como fazer um micro-ondas que eu vou mostrar aí no canal como fazer. Aqui, ó, ele é assim. Ali dentro tem um furinho, eu já vou mostrar pra que serve. E primeiro eu vou mostrar frutinhas que eu fiz, eu vou mostrar ali como funciona. Eu fiz essa abóbora que logo eu vou mostrar no canal. Não se preocupem. Essa abóbora, essa manga e essa melancia. Meia, na verdade. Aqui, olha, pra fazer o micro-ondas, eu vou explicar. Meu filho, depois eu vou dar um... Na verdade, não vou explicar não, eu vou mostrar aqui, ó. Assim, ó, é uma caixinha de chá. Eu fiz um furo embaixo, embalei com papel sulfite mesmo. Aqui, ó, eu imprimi, ó. Aqui, mas pode pegar de folheto. Eu coloquei um papelão num círculo de papel, mais uma tampinha. Esse aqui é de glitter, lantejoula. Esse fez furinho, colocou assim, aí. Ou senão você cola direto o círculo. Depois eu vou falar isso quando eu for fazer o vídeo. Daí, olha, vai funcionar super bem, super legal. Vai fechar, tá? Você vai olhar comigo. Não precisa ter o plástico aqui, se você não quiser olhar comigo. Tá vendo? A comida tá girando. Agora eu caio. Prenda. Vamos tentar com a melancia. Bem. Então, pessoal, foi isso. Espero que tenham gostado. Se assim, gostei, se você gostou. E deixe nos... E se inscreva no meu canal. Um beijo e tchau.